Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadores, pessoal que nos acompanha através das redes sociais. Cumprimentar o nosso secretário Jorge, cumprimentar também a doutora Andréa, que já esteve aí. E de forma bem objetiva, até porque sou o último inscrito, Feira do Agricultor, minha opinião, que não se tome nenhuma medida drástica, porque é ao ar livre, não dá aglomeração de pessoas. Talvez algumas orientações de cuidado, de higiene para os feirantes, sim, não dá a mão para o cliente, né? Mas acredito que não. Hoje eu vejo como uma grande epidemia e talvez a mais difícil de controlar são as redes sociais, a irresponsabilidade, e todos nós deveríamos trabalhar em cima, chamar a atenção desses irresponsáveis que ficam fazendo brincadeira e disseminando notícias sem nenhuma fonte de veracidade. Também, secretário, as escolas, minha opinião, que as crianças até uma certa idade sejam mantidas na escola, porque talvez nós criemos um outro problema de nutrição, de alimentação, deixando elas em casa e talvez em contato com idosos. Supermercados, a gente sabe que uma ou outra rede está tomando providências corretas, mas o pessoal está demorando um pouco se conscientizar que o cestinho, o cabo do carrinho, é um local que deve ser muito bem higienizado. E a pergunta que eu lhe faço, água sanitária talvez não seria um substituto na ausência do álcool, né? Outra preocupação é rodoviária. Sei que o transporte urbano está sendo tomado algumas providências, mas nós temos a estação rodoviária, ônibus que vem interurbano de outros municípios, e também o transporte privado, que transporta um número muito grande de pessoas todo dia. Por último, dizer que a gente também não descuide com a dengue. Eu observo que o pessoal vem facilitando com a dengue, a questão do lixo jogado no meio ambiente, porque a pessoa acometida de dengue, se ela contrair o coronavírus, acredito que a chance de sobrevivência é bem maior, porque ela já vai estar debilitada. E a dengue está rondando há algum tempo e vem aumentando, e as pessoas não têm se conscientizado. Reclamam, às vezes, do esgoto, mas é um copinho, é um pneu, é um vaso de flor, alguma coisa que talvez são mais transmissores do que o próprio esgoto, porque o dengue é enjoado, ele gosta de água limpa. E, por último, só lhe perguntar se existe algum tratamento, qual o tratamento que está sendo adotado, porque para o NH1 era o Tamiflu, e agora, para este coronavírus, já existe? É isso. Muito obrigado pela sua paciência, que eu sei que deve estar cansado já de estar aí conosco. Muito obrigado. Agora, secretário Jorge, quando responder as perguntas do Adiló, já pode fazer suas considerações finais aqui sobre o amanhã de hoje. O que a gente já tinha discutido, acho que a gente deve priorizar a cadeia alimentar, não restringir. Isso aí deve ser orientado. A gente poderia escalar uma equipe dos agentes da vigilância sanitária para, não o intuito de multar alguma coisa, mas orientar os feirantes sobre como se comportar, limpar a mão, porque isso pode gerar problemas econômicos e de desabastecimento. Então, a gente não tem essa ideia de proibir feiras, tudo que relaciona com a alimentação das pessoas, porque isso pode gerar um pânico e desabastecimento. O transporte público, a rodoviária, realmente é um problema. Porque eles chegam, muitas vezes o ônibus só faz escala aqui, não tem condições de limpar. Isso é um problema que nós vamos ter que estudar, como vamos fazer isso. Porque é mais difícil de lidar. O transporte público da cidade, a gente consegue controlar isso, mas o outro, já intermunicipal, é bem mais difícil. Basicamente, e os supermercados também. Esse tem fiscalização e é mais fácil orientar também. Então, o que eu gostaria que ficasse a mensagem, que isso fosse transmitido à população? A única forma de combater esse vírus é medidas de contenção. Não existe nenhum medicamento no momento
para combater esse vírus. Não existe nenhum estudo clínico bem feito dizendo, não, dá para usar esse medicamento nessa dosagem. Não tem. Provavelmente, nos próximos meses, vai surgir estudos falando sobre isso. Mas, no momento, não. E também não tem vacina. Então, assim, ó, a única maneira de combater isso é evitar a disseminação do vírus. Não tem outra. Bom, a dengue realmente é assim, ó, nós não temos nenhum caso de Caxias, o número de focos está controlado, mas realmente precisamos da colaboração das pessoas. Esse é um trabalho que tem que ser feito sempre, o controle dos focos tem que ser feito sempre, não tem outra maneira. As cidades aqui ao redor têm bastante foco. Então, é muito fácil ele chegar até Caxias. Então, o controle tem que ser permanente. Caxias até tá muito bem. Nós não temos nenhum caso de sarampo, por exemplo, da cidade. Todos que tiveram, vieram de fora. A nossa cobertura vacinal é boa. A ideia é sim. A ideia é que toda essa estrutura que a gente está criando, inclusive os leitos de UTI, sejam permanentes. Bem, então, partimos para o encaminhamento.